Oi, gente, mais um minuto de inglês começando e este minuto de inglês é muito especial porque ele é o nosso minuto de número 100. E eu queria fazer algo especial para esse minuto 100 e eu ficava pensando o que eu posso falar, que dica eu posso dar e 100 não sair da minha cabeça. O que vem na minha cabeça? The 100. The 100, os 100 ou a centena. The 100 é um seriado da Netflix que eu assisti e eu achei que vale muito a pena para você assistir e treinar o seu inglês. Mas aí muita gente me pergunta quando eu estou pronto para assistir um seriado, assistir um filme em inglês. E aí a gente fica, né, sem poder medir, mas na verdade eu te digo que você pode assistir um seriado em inglês depois que você já sabe as estruturas básicas de presente, passado, futuro, condicionais e não confunde mais as regras de todos os verbos e do verbo to be para presente, passado e futuro. Então, se você já tem essa base aí, você já sabe falar livremente sobre isso e a sua questão é só vocabulário, você já pode assistir um filme em inglês porque você vai aprender palavras novas e você vai entender tudo o que está falando ali. Eu peguei o comecinho da série para que a gente possa ver aqui. Você vai assistir agora na íntegra e depois eu vou parando e a gente vai analisar. Eu vou te falar das estruturas de presente, passado, vocabulário e aí você vai analisar se o seu inglês já é suficiente para assistir uma série em inglês. Que tal? I feel the sun on my face. I see trees all around me. The scent of wildflowers on a breeze. It's so beautiful. In this moment, I'm not stranded in space. It's been 97 years since a nuclear apocalypse killed everyone on Earth, leaving the planet simmering in radiation. Fortunately, there were survivors. 12 nations had operational space stations at the time of the bombs. There is now only the Ark, one station forged from the many. We're told the Earth needs another 100 years to become survivable again. 4 more space-locked generations and man can go home, back to the ground. The ground. That's the dream. This is reality. Prisoner 319, face the wall. Reality sucks. What is this? Quiet. Hold out your right arm. No, no, it's not my time. I don't turn 18 for another month. Hold out your arm. On the Ark, every crime, no matter how small, is punishable by death unless you're under 18. Watch. No, it was my father's. Take it off. No! Juvenile offenders get put here. Lockup. We call it the skybox. Prisoner 319! Clark, stop! Wait here. Mom? Mom? What's going on? What is this? They're killing us all, aren't they? Reducing population to make more time for the rest of you. Clark, you are not being executed. You're being sent to the ground. All 100 of you. What? But it's not safe. No, no, we get reviewed at 18. The rules have changed. This gives you a chance to live. Your instincts will tell you to take care of everybody else first, just like your father. But be careful. I can't lose you too. I love you so much. Earth, Clark. You get to go to Earth. Uau! E aí? O que você entendeu? Conseguiu pegar uma palavra ou outra, uma frase inteira? Conseguiu entender tudo? Vamos explorar pedacinho por pedacinho? I feel the sun on my face. I feel the sun on my face. Essa legenda é uma legenda que vai descrevendo ali, então aparece, né, woman, uma mulher, e a voice over, quer dizer, a voz dela ali falando. É, I feel the sun on my face. I feel, presente, você já sabe. To feel é sentir, então eu sinto, I feel. I feel o quê? I feel the sun. Onde? On my face. Tranquilinho, né? I see trees all around me. I see, presente também. To see é ver, eu vejo, I see. I see o quê? I see trees all around me. Quer dizer, eu vejo árvores...
todo ao redor de mim. Né? A gente fala em português, simplesmente eu vejo árvores ao meu redor. Né? Quer dizer, toda parte ao meu redor eu vejo árvores. Mas note que ela está ali desenhando no chão, ela não está vendo, ela está imaginando. E aliás, a imaginação é uma arma tremenda do nosso cérebro, é ou não é? Scent of wildflowers on a breeze. Scent of wildflowers on a breeze. Esse scent talvez seja uma palavra que você não vai conhecer ali, mas não é uma palavra que vai fazer falta se você não conhecer. Scent of wildflowers on a breeze. O que será que pode ser? Wildflowers são flores selvagens, porque wild é selvagem, você já deve ter ligado ali com wild animal, animal selvagem. E flores selvagens, o que seria? Flores silvestres, né, que nascem sozinha ali nos campos. Então, on a breeze, em uma brisa, essas flores, o que, que poderia ser esse scent, então? É o odor, é o aroma das flores na brisa. Dá para deduzir, não dá? It's so beautiful. It's so beautiful. É tão bonito. Você já deve conhecer a palavra beautiful. E você sabe que it significa é. Mas você precisa saber a fundo da onde vem esse it's so beautiful. Como eu falei, to feel ou to see, você tem a estrutura ali I feel, I see, you feel, you see. Você usa o próprio verbo que está ali no infinitivo, to feel, to see. O to be significa ser ou estar, você não vai usar I be, you be. Você tem que usar as pessoas que estão escondidas dentro do to be. Pensa assim, que são am, is e are. Pro I eu vou usar o am. E ali pro it, he, she, it, nós vamos usar o is. Então, isto é, it is, neste caso ela abreviou e ficou it's. It's so beautiful. Quando você quer dar uma intenção boa em algo, você pode usar esse so. E se você quiser dar uma intenção tipo que passou da conta, foi demais, não muito boa, você pode usar o to, T-O-O, no meio da frase. Olha só, de quebra mais uma dica aí. Continuando. In this moment, I'm not stranded in space. In this moment. Fácil, né? Tem até música aí. In this moment, neste momento. I'm not. Estrutura do verbo to be. I am, eu sou, eu não sou, I am not. Para você ter ali uma segurança, você tem que entender que a regra do verbo to be só se aplica para ele e unicamente para ele. Para todos os outros verbos, nós temos uma outra regra, que no lugar para fazer uma negativa, no lugar de not, nós vamos usar don't. Então, I see, I don't see. Percebe? E para o verbo to be, você usa o not. I am, I'm not. Mas neste momento, I'm not stranded in space. Esse stranded talvez você não conheça, ela vem ali de uma palavra tenso, mas como ela está stranded in space, quer dizer que ela está presa, aprisionada, parada ali, literalmente presa no espaço. It's been 97 years since a nuclear apocalypse. It's been. Aí talvez você que está começando os seus estudos não conheça essa estrutura, mas até que dá para entender, olha só. It's been 97 years. Faz 97 anos. Esse it's been, esse S abreviado não é do is, do verbo to be. Não é tipo é been 97 years, não. Ele é it has been, é uma estrutura do present perfect, por isso que ali o verbo to be está de been, porque esse been é a terceira coluna do verbo to be. Mas não se preocupe com isso, lá na frente você já vai estar dominando este assunto, por enquanto dá para você pegar ali pelo contexto, né? Em vez de falar it has been 97 years, você vai dizer it's been 97 years, mas dá para entender, mesmo se você não souber exatamente que tem feito 97 anos. E aí ela continua, since a nuclear apocalypse, desde esse since, o present perfect sempre aparece com since ali, você vai perceber isso no, na sequência de seus estudos, desde um apocalipse nuclear, quer dizer, aconteceu um apocalipse nuclear, e ela continua dizendo, killed everyone on Earth. Desde que este apocalipse nuclear, killed, killed, to kill é matar, killed, a regra do passado para todos os verbos, quer dizer, matou, everyone on Earth, everyone é todo mundo, everyone on Earth, on
na Terra. Earth é Terra, ok? Leaving the planet simmering in radiation. Leaving the planet. Leaving, to leave, é deixar, de partir, de deixar numa situação. Leaving quer dizer deixando the planet. Este apocalipse lá que aconteceu, matou todo mundo, deixando o planeta. Simmering in radiation, quer dizer, fervendo. Esse simmering é a mesma palavra que a gente usa quando a gente está fazendo na culinária, de ferver algo ali. Então, fervendo em radiação. Fortunately, there were survivors. Fortunately, there were survivors. Agora, aquela hora a gente falou sobre presente de todos os verbos, presente do verbo to be, aí já apareceu um pouquinho de passado de todos os verbos, né? Que foi ali que matou, que ferveu. E agora a gente tá vendo de passado do verbo to be. O passado do verbo to be aqui está representado nesse were, que é a mesma palavra que nós usamos para eles foram ou você foi. You were, they were, we were. Ok? Mas aqui ela disse there were. O que é o there were? É o passado do verbo haver, existir, que usa essa estrutura do verbo to be. There are, existem, no plural, para o presente. There were, existiram, haviam, survivors, sobreviventes. 12 nations had operational space stations. 12 nations had, ou seja, 12 nações tinham, né? As 12 nações tinham. To had é o passado de to have. Por isso que eu digo, é muito difícil você assistir um filme se você ainda não domina o passado e se você ainda não domina a diferença das duas regras de verbo to be, de verbo to be desse lado que eu estava usando, e de todos os verbos, você saber a diferença de presente, passado e futuro em ambos ali, e as condicionais, olha só. As 12 nações tinham operational space stations. Eles tinham estações espaciais operacionais, tudo cognato ali, facinho essa parte, não é mesmo? 12 nations had operational space stations at the time of the bombs. At the time of the bomb. At the time. Na época, ou no momento, na verdade, neste caso aqui, no momento da bomba. Então, no momento que houve essa bomba de radiação na Terra, no espaço, haviam 12 nações que tinham essas estações espaciais ali. There is now only the Ark. There is now. There is. Verbo to be ali com o is mostrando que há, existe. Verbo haver, existir. Agora é o presente. Aquela hora era o plural e no passado. Agora é singular e presente. There is now. Há agora. Only the ark. Somente a arca. Eles usaram o mesmo nome da arca aí, remetendo lá à arca de Noé, né? Que salvou uma parte ali da humanidade do dilúvio. One station forged from the many. One station, uma estação forged from the many, quer dizer, forjada para os muitos, quer dizer, uma estação que foi ali formada, forjada, criada para os muitos, para todos, formando uma estação. We're told the Earth needs another 100 years to... We were told the Earth needs another 100 years, e aí ela vai continuar, mas vamos parar aqui. Esse we were told talvez seja mais difícil de você entender ali, mas quer dizer que a nós foi contado, foi dito, tá? Esse told ali vem do verbo dizer, to tell, contar a alguém. Esse contar tem que ser a alguém, então para nós foi contado, the earth needs, que a terra precisaria, another 100 years, quer dizer, de mais um 100 anos ou de mais uma centena de anos. Vamos continuar? We're told the Earth needs another 100 years to become survivable again. To become survivable again. To become survivable, quer dizer, para se tornar, to become tá ali no infinitivo, não tem nada disso, ai, quando que eu vou usar to ou for? Não, o to become vem do infinitivo do verbo to feel, to see, to be, to become, se tornar, que pudesse ser sobrevivido na Terra novamente, né? Que a Terra pudesse ser, então, habitável, tá? Então, talvez aí você tenha que fazer a ligação, né? Para a Terra ser sobrevivente, não. Para a Terra que possa ter sobreviventes na Terra, para que ela possa ser habitável, again, novamente. Four more space lock generations. Four more, quatro mais, space locked
Quer dizer, trancados no espaço o quê? Generations, gerações trancadas no espaço. Ou seja, eram preciso ali 4 mais gerações trancadas no espaço na arca para voltar à Terra, porque a Terra demoraria 100 anos para se recuperar ali da radiação. So man can go home, back to the ground. Man can go home. E o homem can go home. Aí eu digo, você tem que saber presente, passado, futuro e condicionais, porque o can, ele é ali um modal. E ó, can go home, para que o homem ali pudesse ir para casa. Ir para casa é to go. Mas por que não tem um to go ali, se você falou que lá tinha o to become, mas aqui não tem o to go? Porque o modal can não gosta do to. Então você tira todos os to's do infinitivo depois de um modal, seja can, could, should, mas ele continua valendo como ir. Você apenas não diz nem escreve o to ali, ok? Então, ó, uma regrinha aí que você precisa estar dominando para que você entenda o filme certinho. Back to the ground. De volta para o chão. Ou seja, de volta ao chão, de volta à terra. The ground. That's the dream. This is reality. The ground. That's the dream. A terra, o chão, né? Este é o sonho. That's the dream. Você pode dizer that's the dream, it's the dream, this is the dream, se você estiver ali apontando para uma situação. Mas ela quer dizer simplesmente, este é o sonho. This is reality. Essa é a realidade. E aí aparece ali a legenda de door opens, quer dizer, as portas se abrem. Esta é a realidade. E qual que é a realidade? A porta abre. Vamos ver qual é a realidade dela, porque ela estava ali imersa nos sonhos, pensando no sol, nas flores e em tudo. Vamos ver a realidade. Prisoner 319, face the wall. Prisoner 319. 319, 319. Face the wall. To face é um verbo, pode ser encarar, ou quando eu te dou um imperativo de qualquer verbo, eu digo face. Por exemplo, to eat é comer. Se eu quero te dar um imperativo, eu digo eat. Sei lá, eat vegetables, coma legumes. Então, se to face é encarar, quando eu digo face, quer dizer encare, ou seja, vire-se para onde ele falou ali. Face the wall. The wall é a parede, também pode ser o muro. Então, vire-se para a parede, encare a parede, olhe para a parede. Reality sucks. E aí aparece ali a legenda mais uma vez da mulher, né? E a voz da mulher dizendo reality sucks, quer dizer, a realidade enche o saco. Tipo, a realidade é uma situação, uma droga, uma coisa chata. Vamos ver o que ela começa e continua dizendo. What is this? E aí ela faz ali uma pergunta, what is this? Fácil, né? Se você está ali no começo dos seus estudos, você vai amar assistir o filme e entender essa frase. Ela fala bem calminha, what is this? O que é isto? Né? E você sabe que a regra do verbo to be, o is, vem na frente para fazer perguntas. E na regra de todos os verbos, não tem essa de inverter o verbo. O que, que vai te ajudar a fazer uma pergunta? O do ou does, no presente. Quiet. Hold out your right arm. Quiet. Hold out your right arm. Quiet, tranquilo, né? Quieta. E esse hold out your right arm, talvez você não fosse entender. É uma daquelas palavras que ficam lá nos 10, nos 15% que você não entende. Esse hold vem de segurar. Tem várias phrasal verbs que usam esse hold, de segurar, de aguentar. Mas quando eu digo hold out your arm, no caso ele falou seu braço direito, right arm, braço direito, quer dizer estender, hold out your right arm, estenda o seu braço direito, ok? E aí você vai entender pelo contexto, porque você entendeu arm, e aí ela vai ter que dar o braço ali, você vai pegar aí, tipo, ah, ele deve estar pedindo para ela dar o braço, mesmo que você não entenda esse estenda, ok? No, no, it's not my time. E aí aparece, né, 319, que é o número dela, nesse momento ela não tem mais nem nome, é prisioneira, né? E ela diz, no, no, tipo, não, não, it's not my time. It's not my time é agora a forma negativa ali do verbo to be. De todos os verbos, a gente usa don't, por exemplo, I see, I don't see. Aqui é it's, isto é,
It's not, isto não é. It's not my time, não é o meu tempo, quer dizer, não é a minha hora ainda. I don't turn 18 for another month. E ela diz, I don't turn, agora sim, essa forma negativa aqui. Por que, que tem vezes que é not e é don't? Por causa disso, por causa das regras dos verbos, uma para todos e uma para o verbo to be. To turn é tornar, virar-se. E ela diz, I don't turn, quer dizer, eu não me viro, I don't turn 18, eu não me torno 18, quer dizer, eu não faço 18. E aqui mora a confusão, se em português você quiser falar, eu não faço 18 anos até alguma coisa, você vai dizer, I don't do, I don't make, você vai querer traduzir ao pé da letra, vai acabar errando, por isso que você tem que entender o significado de equivalência na outra língua. Então, I don't turn 18, quer dizer, eu não me torno com 18 anos for another month. Quer dizer, eu não me torno 18 anos ainda por mais um mês. For another, por mais um month. Quer dizer, por mais um mês. Eu tenho mais um mês ainda para me tornar 18 anos, para ficar com a maioridade. E aí sim ser julgada, como ela tinha falado ali no começo. Turn 18 for another month. Hold out your arm. On the arc, every crime no... E ele simplesmente repete, né? Hold out your arm, quer dizer, estenda o seu braço. Não tem conversa com ele. E aí ela continua ali explicando. On the ark, quer dizer, na arca, every crime, todo crime, cognato ali, crime, crime, todo crime. No matter how small, is punishable by death. No matter how small, is punishable by death. Quer dizer, no matter, não importa, how small. Você sabe que how é como, mas tipo, como pequeno? Não, o how também pode ser quão. Então, no matter how small, não importa quão pequeno, todo crime, não importa quão pequeno, is punishable, é punível by death, com a morte, quer dizer, é punível ali com a pena de morte. Unless you're under 18. Unless you're under 18. Unless é ao menos, né? A não ser que you are under, que você esteja ou que você seja, mais uma vez aqui a gente vê que a idade em inglês não é dita eu tenho tantos anos, é o verbo to be, a não ser que você seja under 18, abaixo de 18. E o policial chega ali novamente e simplesmente diz your watch, seu relógio. 18. No, it was my father's. E ela diz no, it was my father's. Não, isto era de meu pai. My father's, com o genitivo ali. Esse apóstrofo S quer dizer do, da pessoa que tá ali. My father's, de meu pai. It was my father's, isto era do meu pai. E aqui a gente viu was. O que é was, teacher? Está aqui, ó, nessa regra. É o passado do verbo to be. It is, isto é. It was, isto era, passado, isto foi, de meu pai. Take it off. E o guarda diz, take it off. Quer dizer, take it off. Tire isto fora. É um phrasal verb facinho de entender, né? Take it off, quer dizer, tire. E ela diz, no. No! Juvenile offenders get put here. Lock up. Uau, aí teve um momento ali, né, que ela tenta escapar dos guardas e tem aquele zap, que é simplesmente tipo um boom daquelas histórias de quadrinhos que aparece assim. E ela chega no corredor e se depara com aquela mesma cena para todos ali. E ela diz assim, juvenile offenders. O que é juvenile offenders? Juvenis, ofendedores juvenis, quer dizer, infratores juvenis que estão abaixo do 18, né? Aquela idade limite para ser punido com a pena de morte. Então, os infratores juvenis, get put here, são colocados aqui. Tipo, eles têm sido colocados aqui, é isso que ela quis dizer ali. E aí ela dá uma pausa e fala, lock up. Tipo, trancados, trancafiados aqui. We call it the skybox. We call it the skybox. We call, esse to call pode ser chamar, eu posso dizer para você, call me if you need, me chame se você precisar. Também pode ser call de literalmente ligar, call your mother, ligue para sua mãe. E também pode ser de dar um nome, de chamar algo, nomear algo. We call it, nós chamamos isto, the skybox, a caixa do céu, porque tipo é uma caixa mesmo onde eles estão ali presos no céu. Prisoner 319. Mark, stop!
Wait here. E aparece door opens. Por que que tá com S esse door opens? Porque o opens tá com S por causa da terceira pessoa, aquela regra de todos os verbos que it tem que ter a conjugação ali, tem um S, às vezes é IES ou às vezes é S, mas to open ali vai virar it opens it, porque a porta é um it, então the door opens. E aí o guarda então chama, né, prisoner 319, né, prisioneira 319. Neste momento tem uma mulher, woman, que chega lá e diz, Clark, stop. Mais uma vez aqui o imperativo, né? Então ela diz to stop é parar e ela diz stop, ou seja, pare. E aí a gente já descobre que o nome dela é Clark, né? Clark, stop. E essa mesma mulher diz para um dos guardas, wait here, mais um imperativo. To wait é esperar, I wait, you wait. Mas ela diz wait, quer dizer espere. Wait here, espere aqui. Neste momento a Clark vira. Mom? Oh, what's going on? Mom! Então ela vê que é a mãe dela, né? Mom, quer dizer mãe, esse mom é uma forma carinhosa de chamar mamãe, né? A gente sabe que mãe é mother, mas ela diz mom, tipo mamãe, mãe, querido, né? Um apelido que você. Uma forma carinhosa de chamar a sua mãe. E ela diz, what's going on? Tipo, o que que tá rolando? O que que tá acontecendo? What's going on? Decora aí. What's going on? What's going on? É uma expressão que você pode usar quando você chegar aí com seus amigos numa festa, tá todo mundo rindo e aí você diz, hi guys, what's going on? E aí, rapaziada, o que que tá rolando? O que que tá acontecendo? What's going on? What is this? E mais uma vez ela pergunta, what is this? What is this? What is this? Tipo, o que que é isso? E um dos guardas pega um dos meninos e diz, come on, let's go. Come on, vamos, let's go, vamos. Killing us all, aren't they? E ela diz, they are killing us. They are killing us all. Quer dizer, they are, eles estão, verbo to be, killing. To kill é matar. Killing com ing, matando, por isso que usa com o verbo to be mais ing para fazer ali esse gerúndio. Eles estão matando us, a nós. Us all, tipo a nós todos. E eu digo nós todos, aí você pensa, mas nós não é we? Não seria we all? Não, por isso eu fiz um vídeo, vou deixar aqui na descrição, que diz reduz até 70% os seus erros em inglês para você saber usar os pronomes corretamente. Então eles estão nos matando, esse o, esse nós que vai ali para o final, esse us, ok? Então você vai entender melhor lá no vídeo. E aí ela faz uma tag ali, uma pergunta na negativa. Aren't they? Né? Ela afirmou, eles estão nos matando, nós todos. Não estão? Aren't they? Aí você coloca, ao invés de pôr o are they, eles estão, você põe aren't they, eles não estão. Isso serve para a regra do verbo to be com isn't it, tipo isso não é. Você também pode usar essa mesma estrutura quando você for fazer uma pergunta na negativa com do, e aí você coloca o don't no começo, tipo, você gosta de peixe? Do you like fish? Ou então, don't you like fish? Você não gosta de peixe? Reducing population to make more time for the rest. Reducing population to make more time for the rest of you. Reducing, reduzindo, population, população, reduzindo a população, to make. E aí, se você viu meu vídeo de to make e to do, você vai entender que esse to make é literalmente criar algo do zero. Então, eles estão reduzindo a população para criar more time, criar mais tempo. For the rest of you, para o resto de vocês. Quer dizer, eles vão nos matar para reduzir a população, para vocês terem mais tempo. To you. Clark, you are not being executed. E a mãe dela diz, Clark, you are not being executed. Você não está sendo executada. Being com ing. E daí ali, executada é o passado participio, né? Você não está sendo executada. E ela continua. You're being sent to the ground. You're being sent to the ground. Sent to the ground. Parece que é o mesmo T. You are being sent to the ground. Né? Então por isso que às vezes você fica, mas tinha um T, não. You are being. Você está sendo. Sent é o passado participio, é enviada. Todos os verbos, eles têm três colunas. É a do presente, a do passado e a do passado participio. E aqui é a terceira coluna do send, com D, que é enviar.
Você está sendo enviada, né? Não é o enviei, enviado no passado. É enviado. Você está sendo enviada to the ground, para a terra. All 100 of you. All 100 of you. Todos os 100 de vocês. Quer dizer, vocês todos, os 100. Todos os 100 que são debaixo de 18 anos, né? What? But it's not safe. E a Clark fica apavorada, né? Ela diz, what? But it's not safe. Mas isso não é seguro. Tipo, o quê? Isso não é seguro. Porque até então ela sabe que a Terra estava ainda poluída com a radiação. Not safe, no, no, we get reviewed at 18. E ela diz, no, no. E a mãe diz, shh, né? Pra ficar quieta, calma. E ela diz, we get reviewed at 18. Esse we get reviewed at 18 quer dizer, nós somos revisionados ou nós somos reavaliados aos 18, quer dizer, quando eles chegam com 18, eles podem ser reavaliados ali se eles vão receber a pena de morte ou se eles vão receber uma outra pena. Então ela estava nessa esperança. The rules have changed. E a mãe diz, the rules have changed. As regras mudaram. E aí, por que tem esse have no meio da história, se... Porque é o passado particípio. Depois que você aprende presente, passado, futuro de todos os verbos e do verbo to be e as condicionais, o próximo degrauzinho que eu costumo dizer no inglês é o present perfect, que você vai usar essa estrutura do present perfect para falar de algo que aconteceu no passado, mas você não vai usar o passado simples, ok? E a estrutura do present perfect é usar o have ou has. Neste caso aqui, você pode pensar, mas as regras não é um it, mas ela usou no plural, então ele passa a ser um they. They have changed, né? Então, estava ali no plural. E o mudado, terceira coluna do verbo de novo, que é que você vai usar com o passado particípio. Ou você usa pessoa, have ou has, e a terceira coluna do verbo. This gives you a chance to live. E ela continua, this gives you. Isto te dá, isto dá a você, it gives com S, porque é a terceira pessoa, isso dá a você a chance to live, uma chance para viver. To live é viver, ok? E ela então ela diz que isso vai te dar uma chance para você viver. Your instincts e a mãe continua tentando aconselhar nesses últimos minutos ali. Your instincts will tell you. Os seus instintos, cognato, né? Will tell you, futuro, por isso você tem que saber presente, passado, futuro, condicionais. Will tell you, te dirão. Dirão a você, te dirão. To take care of everybody else first. To take care of everybody else. To take care, tomar conta, tá no infinitivo, para tomar conta de todo mundo. Everybody else, tipo, de todos os outros, né, além de você. Mas ela continua first, quer dizer, de tomar conta de todos os outros em primeiro lugar. Seus instintos vão dizer isso. Just like your father, but be careful. Just like your father. Like pode ser o verbo gostar, to like, mas o like também pode ser um como de comparativo. Se eu te digo, you are like your father. Você é como seu pai, tá? Mas just like your father, tipo, exatamente como seu pai, é apenas como seu pai, né? Nesse sentido, tipo, assim mesmo, como seu pai. E ela continua, but be careful. Mas, be careful, a gente diz tenha cuidado, mas você percebe que a gente não usa em inglês o tenha, então eles usam be do verbo to be, ou seja, seja. Aqui também é um imperativo, to be é ser, se eu digo be, quer dizer seja, careful, cuidadoso. I can't lose you too. I love you so much. E ela continua, I can't lose you too. E aqui, além de presente, passado, futuro de todos os verbos e verbo to be, apareceu aqui um can, que é uma condicional. O can é um modal, ok? Can, could, would, should. E aí apareceu aqui neste momento. To lose é perder. Mas por que ela não diz I can't to lose? Porque depois dos modais a gente não pode usar o to, ok? Mas ele continua sendo perder, mas está sem o to. Quer dizer, eu não posso perder você to. Esse to no final é o também. Ele não é aqui aquela intensidade no meio da frase, tipo, it's too much. Isso é muito pra mim, tipo, demais da conta. Esse to pro final é o também, ok? Então, eu não posso perder você também. E aí ela continua, I love you so much. Esse so, sim, é uma intensidade boa. Tipo, eu te amo muito. Eu te amo tanto. You get to go to Earth. E aí o atirador
atira nela um tranquilizante, né, para que seja mais fácil de colocar os 100 na nave que vai para a Terra, para que não haja nenhuma agitação. Eles foram tranquilizados. E aí a mãe pega ela, então diz: Earth, Clark. Earth quer dizer terra. Por que nesse sentido? Porque eles nasceram já lá na arca, no céu. Então, a história da Terra, eles só viam pelos livros. Então, tipo, Earth, né? A Terra, Clark. You get to go to Earth. Você tem que ir para a Terra. E por que não tem o have to go? Porque eu fiz um vídeo sobre o get e eu falei, vou deixar aqui na descrição para você conferir depois, que o get, ele pode substituir também um verbo que já foi falado na história. Então já era sabido que ela estava tem que ir para a Terra, então o get pode substituir esse tem que ir. É, you get to go, tem que ir, to go é ir, por isso tem o to, está no infinitivo. You get to go to Earth, para a Terra. The 100, os 100. E aí, me diz uma coisa, você aprendeu um pouquinho com esse vídeo? Se você aprendeu uma coisinha ou outra, deixa um seu like. Se você aprendeu bastante, compartilha com seus amigos aí nos seus grupos. E se você gostou mesmo, me deixa nos comentários dizendo se gostei muito, faça mais vídeos dessa forma, de repente uma live, né, onde eu vou explorar e aí vocês podem conversar comigo pela live, que tal? Ou então deixa nos comentários se eu achei legal tudo, mas... Valeu, vamos ficar com os vídeos só das dicas, como você sempre faz. Me dê esse feedback que eu quero saber de você, o que você espera aí, para que eu possa te ajudar nessa jornada de aprimorar o seu inglês, ok? Espero que você tenha gostado. Gente, olha só, são 99 da série Minutos de Inglês, mas tem ainda mais 36 músicas para você aprender muito ali com as letras das músicas. Tem a série Minutinho de Inglês para Crianças, nós temos também uma playlist de Improve Your Life, onde você vai aprender coisas para desenvolver a sua vida com uma aulinha de inglês e muito conteúdo para melhorar a sua vida em todas as áreas. A gente tem muito conteúdo neste canal, 5 minutos para mudar a sua vida também, vídeos mais rápidos ali para te dar um impulso. Enfim, meu propósito é te ajudar nessa jornada. Se você gostou, continue comigo, compartilhe aí com seus amigos e por hoje é só, pessoal. God bless you so much. See you soon.